uma jarra de água. E a gente aqui está lixando para pintar, para colocar um vaso de flores. Essa jarra, pessoal, essas duas jarras aqui, essa aqui meu marido já pintou, lixou e já pintou. Olha que coisa linda, gente, que ficou. Eu escolhi a cor amarela, eu acho que é muito bonito. Ficou linda ela, já foi lixada e pintada. Não mostrei logo no início ele lixando, porque quando eu cheguei aqui ele já tinha começado. É, essas duas formas, elas iam para o lixo. Não era minha não. Essa forma aqui, eu peguei ela, que ela estava no lixo. Aí quando eu vim, aí tinha que trazer para casa, porque é uma coisa dessa, é muito bonita. Depois que a gente lixa e pinta, para colocar umas plantas, o que a pessoa quiser fazer, né? Até se colocar planta mesmo, ela é bonita. Aí pronto, aí a gente está aqui fazendo esse jarro, que agora vai se transformar num jarro. E está lixando aqui, e a gente vai pintar e a gente vai mostrar para vocês como é que vai ficar o final. Terminou de passar a massa corrida, deixamos ali no sol, ela vai secar, depois a gente lixa novamente e vai pintar. Finalizamos aqui, ó. Olha que coisa maravilhosa que ficaram as formas. Porque antigamente chamava de forma ou pote d'água, né? Viraram jarro. Vê que coisa linda. E eu já estava pensando em comprar uns jarros para mim, grande, para colocar na minha sala. Não preciso mais. Olha que coisa mais bonita. É, economizando, né? Eu só comprei a tinta e pintei dessa cor que eu gostei muito. Vou colocar na minha sala e vou mostrar a vocês depois em outro vídeo aonde eu coloquei. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até o próximo.